Espero que você esteja tão empolgada quanto eu para fazer o seu vestido acreditar. Que pode também ser um top. Eu sou a Anny galante especialista em artes manuais, e vou te ensinar essa peça que leva esse nome por causa deste fio, que chama Acreditar da Linhas Corrente, que é um tubinho grossinho, levinho e bem fácil de trabalhar. Uma peça, gente, que até iniciante tricô consegue fazer. É super rápida. Ela é feita só com ponto tricô e laçada e dá um efeito lindo, listrado, único, exclusivo. Bora colocar o sorriso no rosto, pegar a boa vontade. E a agulha da para Bora fazer essa peça belíssima e super fresquinha. Para fazer essa peça você vai precisar de uma agulha de tricô 12 milímetros. Eu usei 450 gramas desse fio que é o fio Acreditar da Linhas Corrente. Que ele é uma fitinha mais grossa, ó, mas é bem molinha. É como se fosse um tricozinho. Tem a pontinha assim, ó, é um tubinho. É super leve, super gostoso de trabalhar e torna nosso trabalho muito rápido porque ele é bem grossinho. Uma fita métrica, agulhinha de arremate e tesourinha kit básico. Se fosse você, eu comprava três novelos de cada cor. Se você quiser deixar o seu vestido maior ou mais comprido, você é, pode deixar ele listrado né, dessa forma que a gente vai fazer. Vestido qualquer iniciante consegue fazer. E fica muito lindo. Então, bora colocar a mão na massa. Eu vou começar com o fio preto. Deixa um espação. E a gente vai introduzir 28 pontos na agulha. Ó, aqui é a pontinha. Aqui é o fio que vem do novelo. A gente vai cruzar a linha e vai começar a pôr os pontos na agulha, ó. Por fora do dedão, por dentro do indicador e tira. Por fora do dedão, por dentro do indicador e tira, ó. Quando a gente prende aqui, a gente faz como se fosse um M. Então por fora do dedão, por dentro do indicador e tira. Vamos colocar 28 pontinhos assim. Nesse vídeo eu vou explicar o passo a passo para você confeccionar esse vestido que é muito fácil. Na dúvida, lembra que é um vídeo que você pode voltar quantas vezes você precisar para tirar todas as suas dúvidas. Bora lá. Colocou 28 pontos na agulha, agora a gente já vai começar o um movimento que a gente vai fazer por todo o vestido, que é um ponto tricô e uma laçada. Só passando por cima, ó. Então, um tricô e uma laçada. Um tricô e uma laçada. O tricô, ó, você introduz a agulha assim, ó, uma de frente para outra, laça o fio, ó, por cima da agulha e tira. Quando você tira, esse pontinho tem que cair. Vamos lá de novo, ó. Introduziu, é. Aí faz uma laçada. Aí vamos lá de novo, ó. Introduz, laçou, tirou, caiu, laçada introduz, laçou, tirou. Esse aqui, ó, ele cai para fazer o ponto. Laçada. Então é um tricô, uma laçada. Um tricô, uma laçada, sempre assim. Um tricô, uma laçada. Bora lá até o final. Terminou a carreira, muda a agulha de mão e agora a gente vai soltar as laçadas. Então, agora é um tricô e deixa cair a laçada. Ó, um tricô, deixa cair a laçada, dá um pouco de aflição mesmo. Ó, um tricô e deixa cair, porque para esse ponto ficar alongadão assim, aí a cada carreira a gente ganha um pedaço. <laughs> é muito legal. Então, como que a gente vai saber quem é o ponto e quem é a laçada? Porque se você deixar o ponto cair, vai, vai desfiar igual a minha calça. E se você pegar a laçada, não vai resolver nada. Então, ó, quando você abre o trabalho assim e fica um buracão, ó, é a laçada. Você pode jogar ela sem dó. Quando você olha o ponto assim, ó, e ele tá preso aqui embaixo, esse é o ponto que você vai fazer o tricô. Então, o um tricô cai laçada. Um tricô cai a é laçada. Onde é o buracão é a laçada. Onde ele tá preso, você vai olhar. Aí, ó, aqui é buracão, então cai. Aqui, esse próximo tá preso lá. Então, é o tricô. E bora assim até o final. Terminou essa carreira. Olha que legal. A gente já tem aqui a um pedaço. <laughs> Muito rápido. E a gente vai introduzir a próxima cor. Que no meu caso, a gente vai colocar a próxima cor. Que no meu caso, eu escolhi o branco. Vou só dobrar o fio assim, ó. Vou introduzir a agulha aqui. E já vou fazer um ponto tricô. E vou deixar ele lá assim mesmo. No arremate, que eu vou ajustar esse ponto sem dar nossa, sem nada. E a gente vai repetir agora para sempre essas duas carreiras. Então aqui é um tricô, uma laçada. A gente volta a colocar as laçadas. Uma carreira a gente põe as laçadas, uma carreira a gente tira. Então um tricô, uma laçada, um tricô, uma laçada e vai no mantra que é uma delícia. Bora lá. Um tricoma laçada até o final da carreira. Se você ficar em dúvida se você colocou todas as laçadas, como a gente começou com 20 e 28 pontos, quando a gente finaliza a carreira da laçada, a gente fica com 55 pontos. Por que 55 e não 56? Porque a gente finaliza com um ponto sozinho, sem a laçada no final, então. São 55 pontos. Terminou a carreira. Vai contar aí se você tá com 55, só pra garantir. Bora lá, ó. Eu gosto de contar de 5 cinco em 5. Cinco. 55 pontos, perfeito. Bora lá. Agora soltar as carreiras. Então é um tricô, soltou. Um tricô, soltou. Um tricô, soltou. Um tricô, soltou. Um tricô soltou. E assim a gente vai para sempre. Amém. <laughs> então é uma carreira colocando as laçadas e uma carreira tirando as laçadas. E sim, essa facilidade aí mesmo. Muito legal. Terminou a carreira, olha aqui, ó. A gente fica de um lado a listra bem definidona, ó. Tá vendo? O branco muda, o preto muda para o branco assim rapidinho. E aqui desse outro lado, que na teoria é o avesso, ele faz esse detalhe. O avesso é você que vai escolher. Eu adoro ter a opção de usar o meu vestido dos dois lados. E agora para mudar de cor novamente, a gente só vai introduzir aqui no primeiro ponto e já buscar o fio preto lá embaixo, ó, porque a gente não cortou ele, e vai trabalhar ele aqui em cima, então, ó. Então aqui, ó, um tricô, uma laçada, um tricô, uma laçada, e a gente vai repetir isso também para sempre. Então, o que que acontece? Nós vamos fazer duas partes desse vestido. A parte da frente do meu vestido eu fiz com 12 listras antes de separar o busto, e a parte de trás do meu vestido eu fiz com 14 listras até separar o busto. No caso dessa aula, eu vou ensinar em top, né? Vou fazer um topzinho que também fica maravilhoso. E eu amo essas facilidades, né, do tricô que a gente pode Modificar a peça para ensinar. Então, eu fiz um vestido e agora eu vou fazer um top exatamente do mesmo jeito. O que, que vai mudar aqui? Somente o comprimento. Então, você pode definir aí o comprimento da peça que você quiser. Eu coloquei com 12 listras na frente e 14 atrás, porque eu quis dar um desnível na barra e eu deixei uma abertura na lateral para fazer uma fenda, que ficou inclusive super lindo. Aí você que decide também se você quer fechar ele inteiro, se você quiser deixar uma fenda, você que manda. O tricô é seu, você faz do jeito que você quiser. Então, a gente vai fazer, eu vou fazer mais duas carreirinhas assim, uma colocando a laçada, uma tirando a laçada, uma colocando a laçada, uma tirando a laçada, sempre trocando a cada duas carreiras de cor também. Então a gente puxa o fio lá de baixo para cima e começa a fazer o tricô e larga outra cor lá no início para a gente trocar depois. Então bora lá. Terminou a carreira com preto. Somente puxa o fio branco aqui de baixo e começa com ele. Vida normal. Bora lá. Finge que aqui a gente já chegou na altura que eu quero do meu vestido, né? Vamos supor que eu fiz 12 partes. E agora eu vou separar metade, metade aqui com o um marcadorzinho, com outra cor de fio. Pode ser também com alfinetinho de fralda, alfinete de segurança. Fica à vontade de colocar aí alguma coisa para separar. 10, 11, 12, 13, 14. Então, aqui eu tenho 14 pontos para cada lado, que eu tinha 28. Agora, eu vou ter 14. Eu vou começar a separar o busto. Então, confere aí se deu bom. Se você tá com 14 dos dois lados. E agora eu vou fazer uma carreira de de volta, já com o preto também, só até lá o 14 ponto. Um tricô, uma laçada. Um tricô, uma laçada. Um tricô, uma laçada, vida normal essa. Vai deixar os outros 14 pontos nessa outra agulha e vai voltar soltando as laçadas. A partir de agora, a gente vai iniciar as diminuições do busto. Então, a gente vai pegar aqui o fio branco, vai tirar os dois primeiros pontos juntos. Ó, introduziu, pega o fio branco e tira os dois juntos. E vai continuar laçada, tricô, laçada, tricô até chegar nos dois últimos pontos. Chegou aqui nos dois últimos pontos, vai tirar os dois juntos também, ó. Vai pegar os dois juntos, laçou, tirou. Vira e vai seguir a vida agora soltando as laçadas. Bora lá! Então, quando a gente tá colocando as laçadas, a gente vai fazer uma diminuição no início e no fim da carreira. Quando a gente estiver tirando as laçadas, somente tricô, solta a laçada, tricô, solta a laçada, sem novidades. Sempre que tiver começando a cor nova, bora de diminuição. Ó, pega os dois primeiros pega a cor nova, que é o preto no caso, e vai, ó, um tricô, uma laçada, um tricô, uma laçada. Tirei os dois primeiros juntos até os dois últimos. Esse é um decote bem profundo. Eu amo de paixão, até porque eu tenho uma tatuagem gigante no colo. Se você quiser que ele fique mais curto, você pode fechar depois. Ou você pode fazer mais diminuições. Ó, chegamos aqui nos dois últimos. Então, faz a laçada e tira os dois últimos juntos. Virou. Bora soltar a laçada, vida normal. E os outros pontos ficam pendurados aqui mesmo, ó. Tá? Sempre na ida, diminuição. Bora lá. Presta atenção. Diminuição no início e no final e volta soltando as laçadas. De um dos lados da peça, da parte da frente, eu vou parar deixando seis pontos aqui na parte preta. Na parte das costas, eu vou parar deixando quatro pontos aqui com o cru, como se eu fizesse uma carreira a mais. Porque na hora que eu for costurar, eu quero que fique branco, preto, branco, preto, branco, preto. Eu não quero que no ombro fique preto, preto ou branco, branco. Então, aqui eu já vou finalizar. Eu cheguei aqui em seis pontinhos. Já vou fazer meu arremate tirando de dois em dois. Ó, tirou dois, volta da agulha da direita para a esquerda. Pega mais dois, laçou, tirou. Volta o pontinho da agulha da direita para a esquerda. Pega mais um, ó, dois de uma vez sempre. Tirou, voltou. Pega mais um, laçou, tirou, voltou. Pega mais um. Laçou e era isso. Estamos com um pedaço aqui já resolvido do nosso vestido, ou top, ou a peça que você estiver fazendo. Deixa uns 20 centímetros aí e ó, corta e arrasou. Vai pegar esse fio que sobrou aqui e passar por dentro da argolinha e puxar. Agora ó, a gente tem aqui ó, o formatinho do peitinho, olha que gracinha. Olha que triangulinho mais bonito, entendeu? Aqui é o decote e aqui é onde é o ombro, tá? Agora a gente vem para esse lado aqui. O que, que acontece? A gente estava com as linhas desse lado e viemos caminhando para cá. Então a gente precisa iniciar com a linha preta aqui no meio para ir para lá. Então, início, troca de cor, vida normal, igual a gente fez lá no comecinho. Ó, só dobra o fio, depois a gente arremata ele direitinho. Introduz e faz um ponto tricô. E vida normal, ó, laçada, tricô, laçada, tricô até o final. Bora lá. Se você fizer isso do lado contrário, você vai ver que desse lado vai começar a ficar assim, ó. Desse jeito. Desse aqui. Então, você começou do lado errado, já dá uma olhada aí se você tá do lado certo. Não tem problema esse ponto ficar assim mais solto, que na hora de arrematar, a gente solta ele. E vamos fazer a mesma coisa com a linha branca. A diferença é que agora a gente já faz a diminuição. Então, ó, pega dois de uma vez e introduz o fio branco aqui. E vida normal, igualzinho a gente fez outro busto, gente, até chegar em seis pontos. Então, faz diminuição no início e do fim, quando a gente tá colocando as laçadas, e a carreira de tirar as laçadas é normal. Bora lá! Ó, lembra? <laughs> Porque eu quase não lembrei de tirar os dois últimos. Chegou em seis pontos aqui, bora arrematar? Corta o fio sem miserê. E aqui a gente tem a nossa parte do busto. Olha como ele estica, gente, ó. Então, cuidado aí com o comprimento, que a gente tem que contar aí, ó, com a força da gravidade, tá? Então, aqui é o meu decote. E aqui é. Onde eu vou colocar a união do ombro. Bora lá pegar, fazer duas partes iguais dessa. Uma, se você for fazer o vestido, vão ter 12 listras para baixo, e a outra vão ter 14 listras para baixo. E aqui a parte do busto é exatamente igual uma das partes com uma carreira menos. Essa aqui a gente termina com seis pontos no preto. E a outra parte com quatro pontos no branco. Com as duas partes prontas, a gente vai colocar essa parte aqui que seria o avesso. Você usa do jeito que você quiser. E vai colocar um avesso junto com o outro. Bora vir aqui na parte do ombrinho, pegar uma agulha de arremate e a gente vai costurar. Lembrando que tem seis para quatro aqui. Então a gente dá uma comidinha de ponto aqui na parte preta. Só vai fazer, ó, um espiral, pega do lado de lá e pega do lado de cá. Pega do lado de lá, pega do lado de cá. E aí, ó, na parte da ponta, a gente vai passar duas vezes no branco para cada um dos pontos do preto aqui. Terminou a costurinha do ombrinho, já arremata esse fio, já aproveita que ele tá na agulha Esse fio gente, como ele é um tubinho ele pode ó, desfiar, tá vendo. Então o que, que eu gosto de fazer? Vim com uma agulhinha de costura mesmo e costurar a pontinha para não ter risco nem dele desfiar e nem de soltar. Eu não vou fazer isso aqui mas você pode e deve fazer isso na sua peça. Então, aqui a gente vai juntar a lateral e um ponto antes da gente iniciar o busto é a hora que a gente vai começar a costurar aqui a parte do lado. E o lado, gente, simplesmente é pegar um ponto do lado de lá e um ponto do lado de cá. A gente já tem o fio da outra cor passando aqui. Então, você pode escolher qualquer um dos fios que você quiser, o preto ou o cru. Porque não me incomoda nem um pouco essa costura aparente. Muito pelo contrário, eu acho que dá até um charme no caso. Ó, essa aqui é a linha onde começou o decote. É aqui que eu vou começar a unir. O que, que importa aqui? Que seja listra com listra, né? Então eu vou pegar aqui, ó, vou passar no branco. Vou pegar na pontinha do branco. Vou passar lá do outro lado. Na pontinha do preto, vou vir aqui na pontinha do preto. E vai ser sempre assim, ó. Agulha sempre na horizontal, pega o um nozinho do lado de lá, pega o um nozinho do lado de cá. Pega o um nozinho do lado de lá, pega o um nozinho do lado de cá. E aí, ele vai formando esse desenho aqui, ó. Você tá vendo que ele vai fazendo um, um zigue-zague. E você vai fazer isso. No top, até o final. No vestido, pode deixar uma fenda. Eu deixei uma fenda, já vou te falar. Com quantas listas eu deixei minha fenda. Puxou aqui o fio, ó. Maravilhoso. Fica todo mundo encaixadinho. Vai arrematar. Essa costura, gente, ela fica mais aparente mesmo, tá? Se quiser costurar mais pra dentro, ela vai ficar menos aparente. Eu não ligo. Eu acho que ela fica bonita assim. E aqui a mesma coisa. Vai arrematar o seu fio sem miserê. E, de preferência, vai dar um nozinho aqui na ponta. Vai arrematar seu fio sem miserê. Você pode também ir seguindo o movimento do ponto aqui para arrematar. Nunca vai passar o preto no branco, nem o branco no preto, tá, gente? Você tá arrematando o preto, vai ser sempre no preto. E aí, costura as pontinhas. Então, aqui a gente fica com a nossa cava, e aqui com o corpo e aqui com o decote. Vai fazer exatamente igual do outro lado, ó. Pro vestido, ele tem as costas, duas carreirinhas mais compridas aqui na frente. Deixei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze carreirinhas abertas para fazer. A fenda, o busto, gente, é exatamente igual. E um detalhe aqui, ó, se você achar que isso aqui ficou muito aberto, muito esgarçado, que é o meio do top, você também pode vir com esse fio que a gente colocou a mais e dar uma fechadinha, tá? Que aí ele vai ficar mais justinho também. E você pode ir ajustando os pontos aqui, tá? Vai encaixando aí que dá certo, que fica lindíssimo. Beleza? Tá? Então hoje a gente aprendeu um vestido e um top! Então, tcharam! Quem é que vai arrasar por aí de vestidinho novo? Uhul! Mais uma vez você arrasou e já está com uma peça bafônica para sair por aí falando: Eu que fiz! Se você é nova por aqui, já deixa seu like, seu comentário aqui embaixo, se inscreve no canal, já clica no sininho assim você fica por dentro. Todos os vídeos com peças lindas que eu posto por aqui. Se você quiser aprender todos esses modelos que estão aparecendo aí na tela, eu te convido para conhecer o Portal EAM, que é o meu portal online que eu explico passo a passo. De muitas peças de crochê e tricô pra você virar um profissional e vender, ou mesmo só pra fazer peças lindas pra você ou pra dar de presente. Eu vou deixar o link do portal aqui embaixo. Quando você terminar sua peça, tira uma foto bem linda e coloca a hashtag Vestido Acreditar. E me marca lá nas outras redes, Instagram ou TikTok, Anigalante. Inclusive, se você ainda não me segue por lá, essa é a hora, se assim você ficar por dentro de tudo que acontece aqui no meu ateliê. Arroba, Galante. Aproveita e segue também a Escola de Artes Manuais. Arroba Para você saber todas as novidades de vídeos e cursos e conteúdos sobre esse universo infinito do saber manual. Bom, é isso aí. Bora arrasar. Um super beijo e é beleza, ativar!